Marão agora monta umas linhas mais compactas para não deixar o Bahia trabalhar. Em linhas compactas, essa é a minha visão, Vitor, não sei a sua. Com linhas compactas, você consegue sair com mais velocidade. Ah, é verdade. O Bahia está apostando no toque curto. É uma escola também que prioriza, assim como o Santos, a técnica, o toque de bola. O jogo hoje aqui, apesar de algumas entradas um pouco mais fortes, mas é um jogo bastante agradável. Ó, Cauê, acabou de entrar, o cruzamento cortou muito bem o Matheus ali na zaga. Bruno, fica com ela, Bruno, fica com ela, Bruno. Segura. Cadu abriu, fez o cruzamento na segunda trave, apareceu o Douglas, deu pro Júnior. Gol do Bahia. Júnior Brumado, camisa 9. O Bahia vira o jogo na Vila Belmiro, 2-1, que leva o resultado para as penalidades máximas. Temos neste momento o mesmo placar de Salvador. Mais uma vez, participação do Douglas interessantíssima. Jogador rápido, se livrou da marcação e só serviu o camisa 9, o Júnior Brumado, para colocar para o fundo da rede, né? É isso aí, Fará. A gente falava que ele estava tendo algumas dificuldades ali no meio dos dois zagueiros do Santos, que estava tendo que cair pela lateral, que não era muito a dele, mas quando a bola sobrou dentro da área, ele mostrou o porquê é perigoso, né? Porque o torcedor do Bahia confia nele aí para as próximas gerações aí de times que o Bahia vai formar. O Júnior deixou o placar agregado tudo igual, né? 2-1 na primeira partida lá em Salvador a favor do Santos. Agora aqui na Vila Belmiro, o Bahia repete o placar. Com isso, temos pênaltis, mas acredito que o Arão aí vá mexer no time agora para tentar mudar um pouquinho a história e tentar evitar aí essa decisão por penalidades. O Bahia continua aí no ataque, querendo, quem sabe, se classificar de forma direta. Mas a gente segue aqui na torcida e vendo o que o Arão vai fazer para evitar que isso aconteça. Em falar em 2-1, o Flamengo desempatou o jogo e também agora vai vencendo o Figueirense por 2-1. Ficou um pouquinho mais difícil para o Figueirense avançar para a próxima fase. Vamos, Santos. Perdeu ali o Lucas. Desce Douglas. Passou ali o Júnior Ramos. O Santos recupera. Francisco. Daqui, ó. Tem o Bruno sozinho na esquerda. Ele preferiu o Marquinhos. Tu. E a bola pegou na mão. Sozinho o Bruno na esquerda. Dá no Bruno e vem para receber. Dá continuidade na jogada. Vai entrar o camisa número 21 do Santos, hein? Camisa 21 do Santos. Que é o Richard Lucas. Jogador de frente. E vai sair o lateral. Vai sair o Lucas. Me parece que machucado o Lucas. Vai embora. O Richard, ele é um jogador de ataque. Pelo menos é a informação que chega pra gente, não é isso, Vitor? É isso aí, Fará. O Richard Lucas é aquele típico ponta. Dá pra gente dizer que é quase que um Vladimir Hernandes do Sub-20 do Santos. É pequenininho. Quem acompanhou a Copinha desse ano sabe que quando ele entra faz uma fumaça danada. Então o Arão quer tirar o time um pouquinho de trás e esticar a bola no Richard Lucas, que é rápido demais. É uma boa alternativa. Olha ele aí com a bola já mostrando que é aquele moleque rabiscante. É driblador, é muito habilidoso. O Santos vai tentar voltar pro comando do jogo. O Marquinhos dividiu. É a zaga do Bahia, se apavora. Ele já, no primeiro toque da bola, ele já deu velocidade. Isso que é importante. Francisco. Abriu na direita. Bruno. Cruza, Bruno. Cruza, Bruno. Cruzamento. Que bolão. Tira em cima da linha, Everson. Em cima da linha. Tava por ali o Cadu. Cabeceio forte do Marquinhos.
Vi essa bola no fundo da rede. Mas o Santos já adianta. Boa bola. Não, tá, não, ou eu estou enganado? Ah, não. É muito rápido o lance, né, Fará? Mas a impressão é que o Matheus Oliveira partiu de trás. O Bandeirinha está até numa visão melhor que a nossa ali. E ele é o senhor da regra, né? Se ele levantou, não está mais valendo. Mas agora, com a entrada do Richard Luca, o Santos muda um pouquinho sua postura, né? A gente vê que o Arão deslocou um dos meninos que estava no meio ali para a direita. Eu não consigo enxergar o certo quem é. É justamente o Bruno, que entrou como centroavante. Acabou sendo deslocado ali para cobrir essa parte da lateral direita do campo do Santos. Então a gente vê que o jogo já mudou de figura. O Bahia vai continuar no ataque, mas agora sabe que tem que se preocupar com a parte defensiva também, porque tem um jogador na frente muito rápido. Acho que é justamente essa a ideia do Arão. E ele segura um pouquinho o Cadu também, a lateral, que sobe demais. Ele tem a oportunidade do ataque e segura também o lateral. Bola pro Richard. Tentou de cabeça. Foi lá e insistiu. Matheus. Recomeça com o Wagner. Marquinhos Tu. Deu a bola no meio para Francisco. Boa inversão de bola ali na direita. Para o Bruno. Matheus se apresenta, recebe. Francisco. Tem o Guilherme aqui no meio. Preferiu o Matheus. Marquinhos Tu. Fez a finta. Guilherme tem aqui na esquerda. Ele preferiu a direita. Ela foi no peito do Hugo. E o Cauê pega, domina, faz o giro. Recupera para o Bahia. Agora o Bahia vai tocar a bola. Nós temos 36, quase 37 desse segundo tempo. Tá me cheirando a pênalti, sim. Não quero acreditar nisso, mas pelo estilo de jogo que o Bahia adotou agora, cadenciar mais o jogo, o Santos acelerou. Com o Richard. Tentou a finta, ficou com ela. Vai brigando, recupera. Boa! Bom giro. Tem que sair cartão pro Kainan. Kainan segurou o Richard. Inteligentíssimo, Richard. E amarelou pro Kainan. Justo, né? Justo, justo. O Richard ia ali entortando o Kainan. Boa jogada do camisa 21 pela esquerda, Fará. O jogo inverteu um pouquinho agora de figura, né? O Bahia sentiu a mudança de postura do Santos e também se preocupa. Se 2-1 a gente leva pros pênaltis, se a gente se lançar o ataque e tomar o contra-ataque, a gente fica de fora. E aí fica praticamente impossível com o tempo que a gente tem de tentar reverter. O Santos vai tentando se lançar o ataque, a entrada do Richard também segurou o camisa 7 do Bahia e agora vem contra-ataque do esquadrãozinho aí. Bola na jogada ali pela esquerda, o Júnior Ramos. Não era o Júnior Ramos, não. Era o zagueirão, o Everson. Gosta de ir pro ataque o Everson. Deu um tapa de esquerda, ela saiu à esquerda do Fernando. A torcida do Santos continua aqui apoiando os meninos da Vila. Vejo aqui a Maria, a Patrícia Sochor, também do time feminino da equipe do Santos. Nas cadeiras apoiando aqui os meninos do Sub-20, os meninos da Vila. Desce o Bahia. Douglas. Júnior Brumado. Foi marcado, ficou ali no chão o Guilherme pedindo algum tipo de falta. O árbitro para agora a partida. Para que o jogador do Santos, não era o Guilherme não, era o Vitor. Vitor Alves que ficou ali caído, recebeu a pancada. Doutor Jorge Meroso com aquele pique. Né? Não perdeu a forma o doutor Jorge Meroso, olha lá. Tá com... Corre todo dia na praia, né? Tem uma nutricionista particular. Deu pique, doutor, mas ele tá bom. Volta pro banco. Grande doutor Jorge Meroso, anos e anos de Santos. Agora é bola ao chão.
fica com o Bahia. Subiu bem ali o Guilherme. Bola fica com o Matheus Oliveira. Tentou o Marquinhos Tu. Recupera a equipe do Bahia. Desce com velocidade. A zaga do Santos se recompõe. Bruno para Matheus Oliveira. Ainda no campo defensivo. Fez o giro. Belo giro. E que esticada de bola para o Richard. Olha o Richard. É ele contra o Cadu. Abriu. Passou. Sofreu a falta. Levou vantagem. Tentou o passe para o Guilherme. Quase deu certo. Quase. Se essa bola passa pela zaga, o Guilherme poderia finalizar de primeira. Francisco, entrou bem no jogo, Francisco. 2-1, Bahia, placar agregado, Copa do Brasil Sub-20. Segunda fase aqui na Santos TV, 3-3. Por enquanto, vamos às penalidades máximas. 41 minutos do segundo tempo. Olha o Bahia, inverteu o Richard, ficou com ela, tentou a cabeçada ali. Para o Francisco não deu certo. Richard foi lá. Não desiste o Richard. Segurou o Kainan ali. Bola volta. Cadu. Enfiada de bola para ele. Cruzamento por baixo. Chegou o Matheus. Pé esquerdo na bola e manda para lateral. O Bahia na frente. 41,5 deste segundo tempo. Kainan. Marcado pelo Matheus, é escanteio para o Bahia que o Cadu vai para a cobrança sem pressa nenhuma. 2-1 Bahia. Repito, resultado que o Santos conquistou lá em Salvador. O Bahia reconquista aqui na Baixada Santista, na Vila Belmiro. Por enquanto teremos pênaltis. Sobrou, olha a batida! Errou Everson. Arrepiou, deu frio na barriga. Ele pegou dentro da área, bateu de primeira. Ela não tocou ele. Se toca em um zagueiro do Santos, matava o Fernando. Matheus, reposição de bola. 42,5, é isso, né? 42,5. Santos se lança para o ataque. Richard. Tentou o Guilherme, não deu certo. Matheus. Ele recua. Para outro Matheus. Esse é o Matheus Guedes. Bruno. Matheus Guedes. Francisco, Bruno, para o Matheus Oliveira, tentou de primeira, veio a cobertura ali do lateral esquerdo da equipe do Bahia e que ficou com a bola. Matheus Guedes, para o Matheus, tentou o chapéuzinho ali para cima do Brumado, aí deu contra-ataque para o Bahia, Kainan vai bater, vai cruzar, parou, tentou, boa cobertura da equipe do Peixe, do Vitor, chegou lá, fez boa cobertura, aplaudiu e quer jogo. Matheus Oliveira tem aberto aqui o Matheus lateral esquerdo, sozinho aqui, ó. Boa bola pro Matheus. Olha o Richard, já abriu para receber, pé direito na bola, Richard na área, olha a tabela. O Richard foi para dividir, a bola sobrou para o Marquinhos Tu. Ele armou o chute de perna esquerda e a fuzilar o Cassiano. Chegou Bolívia. E afastou o perigo. Bahia fez uma substituição e o Santos três substituições, né? Aí o Matheus Guedes. Bruno. Entrou como atacante, está na lateral agora. Guilherme, Matheus Guedes, para o Matheus lateral aqui, pelo lado esquerdo.
Ele procura uma opção. Vamos lá pro alto. Richard. Esse Richard é baixinho, mas ele vai em todas, hein? Vamos a 48, Vitor. 48. O assistente acabou de sinalizar 13 minutos de acréscimo. Olha o Zé, nosso locutor aqui do estádio, confirmando a informação. E agora, acho que é o Francisco, me parece ser. É o Francisco mesmo. Tomou uma cabeçada ali, uma cabeçada meio soco, meio... Foi quase um tackle de futebol americano, Fará. Você que é fã do futebol americano. O Francisco tomou uma entrada um pouco mais dura, mas o juiz acabou dando, na verdade, falta do Francisco, que estava com um pé alto ali. E o Bahia vai alçar a bola na área nesse final de jogo. Qualquer bola é chance de gol. A bola foi na área, nas mãos do Fernando, que deu um soco. Bruno, não brinca, Bruno, isso. Girou, despachou, mas no pé do Douglas. Tem velocidade o Douglas. Entrou, invadiu a área, bem a zaga do Peixe. Matheus Oliveira, velocidade. Francisco, olha o Richard. Tentou por cobertura. Aí o Cadu se recuperou. Chegou o Matheus Guedes. Olha o Brumado. Vem ganhando no corpo, na raça, centroavante da Bahia. Foi ali, ele furo, bateu em cima. Ele deu um bico em cima do Fernando Boca para ganhar o escanteio. Ele fez certo porque não tinha ninguém na área, Vitor. É, ele fez o que dava para fazer. Tentou até dar uma cavada ali para ver se a bola batia por um acaso no ombro do Fernando e entrava. Dava uma resvalada em alguém. Mas, na verdade, conquistou realmente o escanteio, que a essa altura é bastante perigoso. O Santos vai mudar mais uma vez, Fará, porque na Copa do Brasil são permitidas até 5 alterações. Então saíram Marquinhos, Tu e também o Guilherme, me parece, ali o camisa 8. Entraram o camisa 16 e 17, Alessandro e o Nicolas Bernardo, bastante conhecido da torcida já. O Nicolas coloca fumaça também, hein? Olha a bola. Francisco, estica, Francisco. Não, tá impedido agora aqui o Richard. Boa bola pela direita. Olha o Nicolas, pedalou, foi para cima, remesso manual, reposição para a equipe do Santos, vai trabalhando, adiantou a zaga, chegaria o Vitor, inverteu para o Matheus de cabeça, evitou que a bola saísse, aí o zagueirão do Bahia deu aquela força, né, Matheus. Chegou ali o Alessandro. Olha o Alessandro aí. Pro cruzamento, Cassiano. Termina o jogo. Vitória do Bahia, 2-1. Aqui na Vila Belmiro, em Salvador, deu 2-1 para a equipe do Santos. Placar agregado, 3-3. Vamos às penalidades máximas. Quem está melhor? Cassiano ou Fernando, Vitor? Olha, Fará, o Cassiano eu confesso que eu não conheço. Mas o Fernando Castro é um goleiro muito alto, com muita explosão. E na base ele é conhecido como pegador de pênaltis. Inclusive a gente apostou até aqui na Santos TV uma defesa de pênalti do Fernando, que na época, não, vou ser sincero, não me recordo o resultado, mas o Fernando garantiu a vitória do Santos pegando um pênalti. É o capitão do time, é jogador experiente, já tem experiência inclusive internacional, porque já viajou com a seleção para disputar partidas fora do país. É um goleiro de quem se espera muito. Então, se eu tivesse que apostar em alguém, obviamente vou apostaria no Fernando Castro, nosso goleiro, nosso capitão. O Santos tem jogadores que, apesar de jovens, como a gente falava no começo, né, essa é a categoria sub-20, mas a maioria desse time trabalhou com o Arão na última temporada no sub-17. São jogadores que estão, grande parte, em seu primeiro ano de categoria sub-20, muitos deles não têm nem 18 anos ainda. Mas são jogadores que, apesar de novos, já têm passagens por seleção, já disputaram torneios internacionais com o Santos, e por isso estão acostumados à pressão, estão acostumados a serem submetidos a situações de decisão, como vai ser agora para esse Santos e Bahia. Mas antes de a gente
conhecer o vencedor dessa disputa, a gente tem que, claro, parabenizar as duas equipes que fizeram um grande jogo hoje, um grande espetáculo. O time do Bahia é um time bastante técnico, muito qualificado. A gente fica na torcida para que o Santos avance, mas caso o Bahia avance, será muito merecido, porque tem um belo time, o time do Bahia. E o Arão Alves colocou jogadores descansados. Ele conversa agora com o André, auxiliar dele, para definir os batedores das penalidades. Vamos definir também em qual canto, em qual meta nós teremos essa disputa de pênaltis. Em qual gol, né? O Nicolas entrou descansado. O Matheus Oliveira tem personalidade para bater, né? Tem também ali jogadores importantes. O Alessandro entrou descansado. Você tem o Francisco, que deu para perceber que bate bem na bola, toca bem a bola, né? E agora os jogadores do Santos abraçam ali o Fernando. Há uma confiança muito grande, né? E o Arão já fez sinal para ele, para o árbitro, falando, já tem uma lista, já tem uma lista. Vamos acompanhar par e passo, né? Aqui, pela numeração a gente vai vendo quem vai bater e quem não vai bater. Do outro lado, com certeza o Brumado vai bater, né? O Douglas, são jogadores que têm habilidade, né? Que percebemos no jogo que tem habilidade. Até o Cauê, que entrou, sabe tocar bem a bola. E tem o zagueiro abusado lá, como é que é? O Everson, o capitão, que gosta de ir pro ataque também, né? Agora, os jogadores do Santos se reúnem aqui, do lado direito do seu vídeo, para aquela última palavra, aquela última força. O Fernando, como o Vitor disse, goleiro de seleção brasileira, experiência internacional, vai lá conversar com a arbitragem, vai definir quem começa cobrando, com o capitão da equipe do Bahia, que é o Everson, né? Olha lá, 1, 2, 3, Santos, se uniu ali o Santos, e a gente percebe agora os que estavam em campo vão ali pro centro do gramado, como é tradicional, né? Ficar ajoelhado na torcida e o escolhido para bater se encaminha para o gol. Tá ali o Everson, tá ali o Fernando, que conversa ali com membros da comissão técnica do Santos. 2-1. Apesar do resultado adverso para o Santos, aqui, como você disse, foi um jogo aberto. As equipes não abdicaram de jogar. O Elano, quando esteve aqui, ele disse que o Santos em 15 minutos do primeiro tempo acabou perdendo um pouquinho o ritmo da partida, né? Foi onde o Bahia cresceu e você falava, no momento que você falava, saiu o gol do Bahia. Mas eu te pergunto, pênalti é loteria? Loteria significa sorte, né? É sorte ou é eficiência? Acho que é uma mistura de coisas, né, Farai? Por isso que nessa hora a gente frisa justamente tem experiência internacional, já vestiu a camisa da seleção. Porque a gente que às vezes joga a bola brincando, né, vai bater um pênalti na pelada do final de semana e tem aquele amigo mais corneta que dá um grito na nossa orelha, já faz diferença. Imagina você jogar num estádio como a Vila Belmiro, representando dois times grandes, né? O Bahia campeão brasileiro, um time com uma história muito legal, um time formador. O Santos, tricampeão da Libertadores, bicampeão mundial, 8 vezes campeão brasileiro. Imagina, você está representando essa camisa, você está representando uma escola, né? No caso, duas escolas muito tradicionais na formação de atletas, né? Duas escolas muito tradicionais do futebol brasileiro. Então, tudo isso pesa. E por isso que nessa hora eu acho que é mais tranquilidade do que sorte. A sorte ajuda de uma bola bater na trave e entrar, daquele morrinho não atrapalhar se você bater rasteiro. Mas, acima de tudo, é calma, técnica e frieza. Me parece o Bruno, primeiro batedor do Santos, né? Camisa 18, Bruno. Ele que entrou no segundo tempo como centroavante, terminou como lateral direito. É ele contra o Cassiano. Eu entendo que tem que ter...
eficiência. E tem que ter aquela posição fixa na cabeça. Vou bater naquele canto, não importa se o goleiro vai ir lá ou não vai. Vou bater forte. Bater no alto e vamos que vamos. Bruno. Autorizado, jogador do Santos, Bruno. Correu para a bola, pé direito, bateu, defendeu Cassiano. Escolheu o canto esquerdo, Cassiano. Saiu na hora certa. E defendeu o pênalti batido pelo Bruno. O Richard foi ali. Richard Lucas, consolar o Bruno. E agora, Fernando, é com você. Fernando vai, que é, como o Vitor disse, um pegador de pênaltis. Contra quem ele vai ali, Vitor? Estou tentando enxergar ali quem é o batedor do Bahia. Caminhão do Bahia não favorece aos narradores, né? É o camisa número 6, é o Juninho Capixaba, lateral esquerdo. Fernando Boca, é com você, Boca. É com você. Boca se movimenta embaixo da trave. O árbitro pede para o Juninho Capixaba ajeitar a bola na marca certa, correta, sem malandragem, né? Olha lá. A bola continua um pouquinho à frente. O árbitro virou as costas, vai olhar, vai mandar de novo? Não, não vai. Vai autorizar. Juninho Capixaba. Fernando Boca no gol. E ele é grande, ele cresce, hein? Juninho Capixaba bateu. Fernando pega! Fernando Boca, canto direito, braço direito, esticou, bateu, pegou. Ninguém fez até agora, Fernando. Olha, Vitor, pegador de pênalti. Você achou que ia ter uma tarde tranquila hoje, hein, Fará? Disputa de pênalti, jogo pegado dentro de campo. E você viu que legal a imagem depois da defesa do Fernando. Os dois goleiros se cumprimentaram. Muito bacana que a gente veja mais exemplos assim e menos exemplos como a gente viu aí ontem, né? É isso aí. Francisco, pé esquerdo na bola, autorizado. Jogador do Santos, bateu, defendeu Cassiano. Defendeu Cassiano no canto esquerdo. Da mesma forma que o Bruno bateu, o Francisco bateu. Canto esquerdo, a meia altura o goleiro pega. Minha altura facilita muito para o goleiro. Ainda mais quando ele acerta o canto, né? Ninguém marcou até agora. O Bahia tem a segunda oportunidade. Dois pênaltis batidos pelo Santos. Dois desperdiçados. E agora vem... É o Cainan, não? Hein, Vitor? Consegue identificar? Cauê 20. Cauê. Cauê, camisa 20. Pé direito na bola. Fernando, vai lá, Fernando! Gol do Bahia. Fernando pro lado direito. Cauê com tranquilidade do lado esquerdo. Bahia 1 a 0. Dois pênaltis batidos para cada lado. Agora Nicolás vai cobrar para o Santos. Apesar de jovem, tem personalidade. É a terceira cobrança do Santos. Santos desperdiçou com o Bruno, com o Francisco, e agora tem o Nicolas contra o Cassiano. E o Boca pegou um pênalti. Nicolas na bola. Correu, deu aquele passinho, bateu. Defendeu Cassiano. Mais no meio do gol a batida do Nicolas. Ele tentava o lado direito, Cassiano acertou todos os lados e pegou. Méritos para o goleiro do Bahia. Santos bateu três, errou os três. É o centroavante agora, o Brumado? É o Brumado que vai ali bater. E foi justamente o que você falou, né, Fará? Os jogadores, ninguém optou por uma batida no alto. O Cassiano é muito grande e está mostrando ter muita explosão muscular. Ele espera até o último momento, dá aquela adiantadinha mais de praxe. E aí acaba ficando mais fácil para o goleirão do Bahia. Muito bem até agora, pegou tudo. Brumado, autor do gol da virada do Bahia contra o Fernando Boca. Fernando, sou mais você. Sou mais você. Lá vai Júnior Brumado, autorizado.
Corridinha, pé direito na bola, bateu, Fernando! Fernando Boca, impressionante! Pegou! Coloca o Santos no jogo novamente. É o quarto pênalti do Santos a ser batido. Quem vai para a cobrança? Alessandro. Alessandro na bola, ele é canhoto, bate muito bem na bola. Pode sair o primeiro gol do Peixe agora, hein? É a chance de empatar. Quarto pênalti do Santos. Tem que empatar, Boca tem que pegar. Alessandro bateu. Para fora. O Santos perde os quatro pênaltis. Ele bateu forte, rasteiro, e o Cassiano acertou o canto. E eu diria mais, Fará, se o Alessandro tivesse batido um pouquinho mais para dentro e a bola não tivesse saído, o Cassiano ia pegar de novo, porque ele estava inteiro na bola. Muito bem o goleiro do Bahia. Está decidindo o jogo para o seu time até agora. E agora o camisa 5, deixa eu só conferir o nome dele aqui rapidamente. O Hugo tem a chance de decretar a vitória do time do Bahia. Fernando, com você de novo, Fernando. Fernando Boca, só mais você. Hugo, autorizado para a cobrança. Bateu, gol. Termina a disputa de pênaltis. O Santos para na segunda fase da Copa do Brasil Sub-20. O Bahia avança a terceira fase. Mas não para por aí, porque tem Campeonato Paulista e tem muitas competições para essa molecada que está se remontando. Parabéns ao Bahia. Como eu disse, joga no limite, limite de idade que eu digo. É aquele limite que você prepara o jogador já para acrescentar na equipe profissional, enquanto o Arão Alves recomeça um trabalho, né? E o Arão está de parabéns ao Santos. Imagino a tristeza dos jogadores, porém, Vitor, futebol é isso. Um lado triste, outro alegre, porém, que o esporte sempre prevaleça. É isso aí. Infelizmente, os meninos do Santos pecaram um pouquinho nas cobranças, né? Brilhou a estrela do goleirão do Bahia. Agora a gente vê ali um pequeno início de tumulto. Começou com o Douglas ali, o camisa 10 do Bahia, que não precisava ter feito isso. Joga muita bola, mas tentou imitar o Messi ali, mostrou a camisa para a torcida. Não precisa, né, Douglas? Ainda falta muito para chegar no Messi. Você é bom jogador, mas está só começando.